Olá, Cassiano Cor pelo abertura de mercado. Todo dia de manhã nós temos aqui a abertura de mercado. São 9 h da manhã do dia 17 do 4 de 2023 e eu começo com um disclaimer que eu falo que nada mais é do que a minha opinião sobre a minha forma de investir, o modo como eu invisto, Isso não é de qualquer modo em geral, indicação de compra ou venda de qualquer ativo do mercado financeiro. A gente tem um fechamento de sexta-feira passada com dia misto no portfólio. O fechamento da semana naturalmente leva. A redução é, do volume, tá? então, em geral, as pessoas tendem a não tomar risco para o final de semana como um todo, então, mais do que natural, mas ainda assim, volumes e níveis mais recuperados versus o que a gente via semanas atrás com volume muito, muito, muito reduzido. Tá? Dos acontecimentos, a gente tem sem, sem muito movimento: aí, reator nuclear finlandês é, entrando em operação, tá? é o maior reator da Europa nuclear. Líder do Bloco do Lira assumindo posicionamento não pró-governo, então o apoio vai depender ali de cada pauta colocada, algo que a gente vem comentando, que a gente comentou, inclusive, no compondo da tese. As vendas do varejo dos Estados Unidos caindo mais do que esperado em março, mais um fator ali que reverbera é, no arrefecimento da inflação. Aqui no Brasil, os serviços caindo 3,1% em janeiro. Então, novamente, mais um fator aí que tem reflexo, muito provável nesse maior arrefecimento que a gente vê da inflação recentemente. Semana começa. Temporada de balanço do primeiro trimestre de 2023, a gente tem aí Romi e os Minas, então uma basicamente uma musbuch, um aperitivo que a gente vai ter para justamente o começo mais agressivo dessa temporada de balanço da semana que vem. E no canal a gente tem tanto reels quanto shorts, então reels no no Instagram e shorts aqui justamente explicando melhor ali partes da análise que a galera eventualmente talvez tenha dificuldade uma dificuldade ou outra de compreender. A gente está justamente procurando é, dá uma clareza melhor naquilo ali. Então, só dá uma olhada no canal que a gente tem ali o Entendendo a Análise. Tá? Ativos que eu estou observando mais de perto, com base, com base no fechamento de sexta-feira: Alpargatas, Zemp, Ômega Energia, tá? Guararapes, Via e Loja Zener. E hoje a gente segue aí com o dia. Tá? Dúvida? Eu estou sempre no Instagram, com sim. só ir lá falar comigo. Eu não trago a pessoa amada, mas você sempre latindo. Dúvida? E vai vale lembrar que quem aprende a ver essa bolsa opera com Detalhe, Um grande beijo a todo mundo. embora que tem. Um dia de, de de mercado começo de semana a gente deve ter o acabou fiscal aí sendo iniciado o processo no Congresso essa semana ainda valeu galera beijão